Maputo, um dos grandes centros urbanos do sul da África. A capital moçambicana tem mais de 1 milhão de habitantes e, junto com a população da província, chega a quase 4 milhões de pessoas. E bem no centro da capital, a principal estrutura de saúde do país, o Hospital Central de Maputo, que oferece atendimento público em várias especialidades. São cerca de 4 mil funcionários e 1 mil pacientes atendidos por dia nos serviços de urgência e consultas. Cuidado, com um olhar especial para o futuro do país, que tem mais de 40% da população com idades entre 0 e 15 anos. As taxas de mortalidade infantil e de recém-nascidos têm melhorado, mas ainda são elevadas em Moçambique. 30 bebês entre cada 1 mil nascidos vivos morrem antes dos 28 dias de vida, segundo dados do Programa Nacional de Pediatria. Para se ter uma ideia, no Brasil, são menos de 10 mortes para cada 1 mil nascidos vivos antes dos 28 dias. Queremos reduzir este tipo de doenças que afetam as nossas crianças, as infecções, as doenças diarreicas, incluindo também a desnutrição que possa ocorrer por incapacidade de garantir uma alimentação adequada. Iniciativas para melhorar os indicadores têm sido desenvolvidas e o Brasil tem contribuído com parcerias para formar profissionais moçambicanos que atuam dentro da sala de parto e no cuidado com os recém-nascidos. Já foram treinados quase 400 médicos e enfermeiros de Moçambique. São profissionais que atuam aqui na capital Maputo e em outras duas cidades, Beira e Nampula. Com essa capacitação e esse compartilhamento de conhecimentos, o objetivo é ajudar a reduzir os casos de asfixia de bebês durante o trabalho de parto e, assim, contribuir com a redução da mortalidade de recém-nascidos aqui no país. Como a pediatra Nilza, que foi treinada e hoje ajuda a multiplicar esses conhecimentos. Quando a gente melhora a reanimação neonatal, não só nós estamos a reduzir a mortalidade desses bebezinhos, mas como nós estamos a garantir que é uma família unida, que é uma mãe que vai conseguir trabalhar, que é uma criança que vai conseguir ir à escola. Se hoje o senhor for lá a uma unidade, a uma maternidade que foi formada para este preparo de reanimação neonatal, a gente já vê os kits já preparados para darem resposta a nível da sala de parto. O Brasil também investe em outra iniciativa que tem impacto decisivo na vida de muitos recém-nascidos: garantir alimento para bebês que precisam. O primeiro banco de leite humano de Moçambique é resultado de uma parceria de cooperação técnica com o Brasil. Ele está instalado nas dependências do Hospital Central de Maputo e a ideia é que, num primeiro momento, ele atenda bebês internados aqui, mas com o tempo possa servir a toda a região da capital. Estrutura que não funciona sozinha, depende da solidariedade. A Isabelle conhece a importância da doação de leite. O primeiro filho nasceu prematuro. Desta vez, já com banco de leite, vi por que não abraçar a causa, por que não dar para os bebês que não têm a possibilidade de estar com as mães para dar o leite. Muito mais que uma doação, é um ato de amor, um gesto de amor. A inauguração do Banco de Leite Humano foi em outubro. E antes mesmo da abertura, mais de 60 mulheres já tinham doado. A cooperação com o Brasil é de há muitos anos atrás. Não só na questão do Banco de Leite, mas na área da formação, temos uma relação muito forte. Mas isso tudo ainda é novidade em Moçambique. E o desafio é conscientizar mais mães para a doação. Para encontrarmos as doadoras, nós vamos às unidades sanitárias, fazemos as palestras. Algumas mães que já têm conhecimento que há um banco de leite, então elas vêm diretamente e já nos procuram. Vamos ao serviço de neonatologia, porque lá também tem as mães que produzem muito leite e os bebês estão graves e não podem amamentar. A implementação do banco de leite é resultado de uma parceria de cooperação de Moçambique com o Brasil, que apoiou a construção, equipou o local, compartilhou tecnologias e capacitou profissionais como a Madalena. Espero que o meu aprendizado do Brasil leve o banco de leite para além de Maputo. A iniciativa foi coordenada pela Agência Brasileira de Cooperação, em parceria com a Fundação Oswaldo Cruz,
o Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, o PNUD, e também apoio do Departamento para o Desenvolvimento Internacional do Reino Unido. O primeiro banco de leite humano da África foi implantado em Cabo Verde e já demonstrou resultados. Houve uma queda de 5% na mortalidade infantil do Hospital Agostinho Neto, onde o banco de leite funciona. Em Moçambique, certamente isso acontecerá. Moçambique passa a fazer parte do grupo de 24 países que formam a rede global de bancos de leite humano. São 113 unidades espalhadas pela América Latina, Europa e África, além das mais de 200 no Brasil. Mandamos para cá, para Moçambique, técnicos nossos para poder orientar, instalar, fazer a instalação de todo o equipamento. Novamente vieram técnicos para cá e aí estavam aptos para funcionar. Modelo reconhecido pelo mundo e que também poderá contribuir com a saúde de Moçambique. Já é realidade, a gente é que eu já te conheço.